Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Mauro Brucoli e hoje vamos para mais uma grande dica de sonoridade. Fique até o final do vídeo para escutar todas as dicas e as surpresas que eu tenho aqui para vocês. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o joinha para o meu vídeo. Isso me ajuda bastante ao engajamento do vídeo para outras pessoas. E também, se você puder compartilhar esse vídeo para aquelas pessoas que você acredita que vão se beneficiar com as informações ou que vão gostar. No final do vídeo, eu vou colocar uma música que eu toquei ao vivo ali no Teatro Municipal. E isso tudo às vezes pode interessar para muita gente, principalmente para os violoncelistas, tanto estudantes quanto os profissionais e amadores, claro. Vamos falar sobre a sonoridade. No outro vídeo que eu fiz, já começamos nesse assunto, falei várias coisas sobre o posicionamento do arco, a posição da mão e algumas coisas mais. E hoje gostaria de falar um pouco mais sobre a qualidade do som. Como a gente conseguir uma sonoridade grande, bastante sonoridade, mas com uma qualidade muito boa de som. E o que eu posso dizer para vocês é que é claro que a gente tem que tocar violoncelo de uma forma mais natural. Se você colocar muito muita força, nós ficamos um pouco rígidos e não soa muito bem, mesmo visualmente para quem está assistindo. E é claro, o mais importante, isso é transmitido para a música. As mudanças de arco, elas têm que ser naturais. Nós temos que ter uma flexibilidade no corpo. E também o mais importante, se a gente aperta muito o arco na corda, a corda que tem essa amplitude de vibração, a gente concorda que quanto mais vibração a corda tem, maior o volume de som, mais forte fica. Então, se a gente aperta muito o arco na corda, a gente limita essa vibração. Então o som sai feio, raspado e não grande, não se sobressai numa apresentação. Se a gente está ali num teatro, o próprio teatro às vezes já tem uma, é claro, uma acústica, que nós falamos, né? Uma disposição onde qualquer nota que nós fizermos, ela vai ser projetada para os ouvintes que estão ali assistindo. Mas se a gente tiver com uma orquestra, com mais músicos tocando, o violoncelo tem que se sobressair. E para a gente conseguir também essa quantidade de som, essa margem de sonoridade, para que a gente consiga fazer as dinâmicas, a música, demonstrar que um lugar é bem pianinho, bem baixo de sonoridade, o outro lugar é muito alto de sonoridade, a gente precisa ter essa gama de sonoridade. E então lá vai a primeira dica. Antes disso, não se esqueça do meu curso de exercícios, escalas e arpejos. Nós estamos aí já nesse curso, já tem mais de um ano já que do lançamento dele, então o preço já não é o que ele realmente vale, provavelmente vale bastante. É um curso que tem um método físico, olha só. Você pode adquirir esse método físico aqui pelo Mercado Livre, mas no curso, se você comprar o curso online, que está ali muito barato, tá um preço de custo praticamente, tá? Porque já não é mais lançamento e eu já tive o retorno necessário que eu estava buscando. Então agora realmente é a divulgar. Eu gostaria que esse curso chegasse a mais pessoas. Ele é um guia
sobre como você fazer as escalas, como tornar os estudos de escalas e arpejos e cordas duplas um estudo diário para os violoncelistas, tá? Então tá aqui a dica, entre aqui embaixo na descrição, você vai encontrar o link. E tem também o curso de iniciação para aqueles que estão iniciando no instrumento, ou aqueles que ainda têm um nível mais básico do instrumento do violoncelo, ou que não sabem música, que não sabem nada, que apenas querem estudar violoncelo do zero ainda e tem o instrumento. Você, com esse curso, você consegue ter as primeiras noções e tocar algumas músicas, as primeiras posições, enfim, toda a base necessária para você ser um bom estudante de violoncelo ou até mesmo um violoncelista profissional. Então lá tem todas as posições, tem os exercícios, toda essa base fundamental que é muito importante. Estamos ali com mais de 80 alunos nesse curso, também já reduzimos bastante o preço para que seja acessível para todos, para que não tenha nem pirataria, sabe? Para que as pessoas possam tê-lo, não precisa compartilhar com ninguém. Você compra aquele curso pelo valor ali, um pouco mais de uma aula particular. E, enfim, eu espero que vocês gostem desse curso. E para vocês que já têm esse curso, fazem as perguntas aqui nos vídeos, tá? As dúvidas também. Tem lá na plataforma os lugares de contato meu, tudo certo, se você tiver dúvidas. Mas se você tiver algumas dúvidas mais urgentes, você pode fazer também os comentários aqui no vídeo e coloque informações sobre você, da onde você é. Eu gostaria de saber quem são os meus ouvintes do YouTube, os que estão assistindo os meus vídeos, as pessoas que estão interessadas, se você é um músico, um violoncelista, se não, deixa algum comentário sobre o que você gostaria, de que assunto você gostaria que eu fizesse aqui no, nos vídeos, sobre, claro, relativo à música ou ao violoncelo, tá? Ou sobre o trabalho de música, sobre a profissão. Fique à vontade, deixe os comentários, tá? Se você gostou do vídeo, se você acha que alguma coisa poderia ser melhor, isso tudo é muito importante para mim. Bom, a grande dica de hoje é para tirar uma grande sonoridade, nós temos que fazer vibrar essa corda. Sem muita força, com um certo peso, tá? Cada nota que você aperta aqui, você tem para cada violoncelo uma posição. A gente falou isso no vídeo passado. Se você não assistiu, vai ali, o vídeo anterior a esse. Nós falamos muito sobre a posição do arco. E a grande dica é essa: você, para que você consiga muito som, você tem que jogar esse som pro ouvinte que está ali no palco, no, na plateia, lá na última cadeira, sabe? Imagina que você tem que jogar, que a corda tem que vibrar até ele. Nesse movimento que você imagina de estar jogando o som para as pessoas, né? Automaticamente você vai tocar mais solto, você vai se envolver um pouco mais com a música, com a interpretação. Isso tudo é muito importante, vai te dar um crescimento no instrumento como intérprete enorme, tá? Então a gente não pensar mecanicamente, ah, vou descer o arco, apertar, fazer isso, fazer aquilo. Não, não. Imagina que você está jogando o som para as pessoas, que você está ou fazendo um som redondo, ou fazendo um som mais direto, incisivo. E é claro,
né? Não é o tempo todo tocando forte com muita sonoridade. A gente tem que ser ouvido para a plateia entenda a nossa mensagem musical. Então, tem que ser audível, mas também nem tempo, o tempo todo muito forte, não. Você pode fazer muitas vezes mais piano, mais baixinho, mas sempre com essa ideia de estar jogando a sonoridade para as pessoas. Eu faço esse tipo de estudos de cordas soltas. A maneira com que o instrumento mais soa quando a gente está afinando, a gente faz aquela sonoridade forte para escutar a afinação. Faça a mesma coisa quando você prender os dedos. Pode usar o vibrato também para tentar ampliar um pouco mais as ondas sonoras. Isso é bastante importante. Então, tá tocando um concerto de violoncelo com uma orquestra? Imagina que o som tá indo, tá? Para as pessoas. Não, não você preso no seu mundo, na sua cabeça, no seu quarto, a 1 metro de distância em volta de você. Não. A gente está tocando para o público, a gente tem que ser extrovertido no instrumento, mesmo que não seja extrovertido para falar, para se comunicar, no instrumento tem que ser. Mesmo que você seja um tipo introvertido, concentrado, às vezes não gosta de conversar muito com as pessoas, não gosta de contar piada e tal, né? Mas quando a gente está no palco, a gente é um artista. E para tocar a música corretamente, do jeito que o compositor imagina que nós devemos fazer, você tem que se envolver totalmente no personagem. E é como se fosse um ator mesmo de teatro, né? No caso que a gente está ali no palco, um ator de matriz, de filmes, de todos. Ele interpreta mesmo que ele não é daquela forma, você tem que estudar para conseguir interpretar de maneira correta, tá? Então, se a música é extrovertida, a gente tem que ser, tá? Não tem jeito, faz parte da nossa profissão, tá bom? E eu gostaria também de deixar aqui uma música que eu gravei recentemente no Teatro Municipal, na ópera Carmen de Bizet, uma ópera lindíssima, das mais famosas, onde tem, geralmente as óperas têm solos de violoncelo, porque é um instrumento realmente bastante bonito, e os compositores gostam do timbre do violoncelo e deixam ali sempre um solo, quase todas as óperas têm um pequeno solo, ou às vezes um solo grande de violoncelo. E na ópera Carmen, não é exatamente sozinho, eu toco junto com outros instrumentos, no momento do final do terceiro ato, o tema da Carmen. E é interessante, porque é ao vivo, tem toda essa concentração, tem o maestro, é a Orquestra Sinfônica Municipal de São Paulo, tá aqui no Teatro Municipal de São Paulo. Foi aí no mês de abril e maio, tá? Entre esses 2 meses foram as récitas. Então, espero que vocês gostem. Fique aí com o tema da ópera A Carmen de Bizet e eu ali tocando no Teatro Municipal. Oh.
Senhor.